Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada. Moçada, como vocês estão percebendo, eu estou gravando com um celular novo. E agora eu estou na tela full. Por que eu gravei nessa full, moçada? Porque no vídeo de um sábado atrás, que eu não sei exatamente o dia que esse vídeo irá ao ar, eu gravei na tela full e ficou uma faixinha preta embaixo do vídeo, em cima e embaixo. Aí eu botei no 16.9, ficou embaixo quando eu fui passar para o programa de edição. Botei no 16.9, quando eu passei para o programa de edição, ficou travando. Ficou péssimo para editar, moçada. E agora eu botei de novo no full, que eu achei que foi bem mais fácil para editar, porque o vídeo fica corrente. Mas enfim, vamos testar, vamos aprendendo. Nós estamos aprendendo, moçada, a mexer nesse aparelho novo, ok? A gente vai ter que aprender fazendo. É autodidatismo, moçada, aprender fazendo, combinado? E hoje, como vocês sabem, para a alegria dos riluqueiros do canal, reparo de vazamento do câmbio automático da Toyota Hilux. É isso aí, moçada. Moçada, dá uma olhada aí. Caminhonete 2000 e... primeira geração desse modelo Pitbull aqui. Aí, tá, Pitbull ficou mais famoso com a S10. Eu sei, moçada, eu sei. Mas o problema é que o Pitbull aqui na nossa região vira essas caminhonetes maior. Essas novas gerações de caminhonete viraram todas Pitbull, na verdade, por aqui. Então tá, é Hilux nova geração de 2005 pra cima, moçada. Quando ela deu aquele verdadeiro upgrade no projeto. Aí ela tá com vazamento aqui, moçada, ó. No retentor do volante, esse retentor, esse motor foi feito numa retífica, moçada. Mas o cliente falou, não, troca aí, depois eu me viro. Então, retentor do volante vazando. Retentor da moringa vazando, ou do conversor de torque aqui, ó. Esse retentor aqui. Então esse plástico aí. Esse plástico aqui, moçada, nós vamos lavar o câmbio agora, certo? Aqui é a primeira vedação. Vamos botar um copo aqui também. Segura-se pra lavar todo o câmbio, ó. Vazou aqui, escorreu aqui. E ó, tanto tá vazando. E olha a cor desse óleo, moçada. Não, olha a cor desse óleo. Muito bem. O câmbio vai ser lavado agora, como eu acabei de falar. Vamos lavar esse câmbio para a gente manter ele lavado. E aqui eu mostrei para o cliente agora, moçada. Essa amostra de óleo aqui, ó. Essa aqui. Essa amostra de óleo eu tirei do conversor de torque dele. Ali de dentro do conversor de torque. A regra é clara. Ligação recebida, gravação interrompida. Até com o celular novo, moçada. Moçada, aqui, ó. Então tá o câmbio aqui fora. Tá com vazamento aqui. O retentor da moringa, tá vendo, ó? Escorrendo bem o óleo. Olha o estado desse óleo, moçada. A gente vai fazer o que agora aqui? Vamos lavar esse câmbio. Vamos lavar ele totalmente. Tá vendo aqui esse retentor? Esse plástico tá aqui para evitar que entre água dentro do câmbio. E aí vamos, claro, moçada. A gente tem nossas técnicas de lavar. Beleza. Vai botar um copo aqui ainda em cima. Fica tranquilo. Aqui é só o primeiro passo do processo. Aqui, moçada. O câmbio todo sujo de barro. Tem um vazamento merejado bem aqui nessa traseira do câmbio, certo? E aqui tá o óleo, moçada, que a gente tirou de dentro do conversor de torque, ó. Esse óleo aqui, eu acabei de tirar dali, ó, do conversor de torque. Olha o estado desse óleo, moçada. E olha como é que ele tá ralo, tá vendo? E sujo, queimado. Olha o óleo novo, moçada, olha a diferença. Você vê até que ele é mais encorpado. Então olha a diferença dos dois óleos. Dos dois lubrificantes, dos dois fluidos. E a gente tá usando o Repsol, moçada. Extrema qualidade, beleza? Claro, moçada, o visual no óleo automático, moçada, esse visual aqui, ele denuncia muitas coisas, tá? Principalmente o cheiro, como eu sempre falo pra vocês, esse cheiro de óleo queimado aí, que tá nesse câmbio, beleza? Então é isso aí, moçada, tirou o câmbio fora, pra reparar esses vazamentos, né? Que esses retentores a gente só tem acesso removendo o câmbio, muito bem. Vamos fazer a troca e já vamos fazer a troca do óleo em seguida e do filtro. Esse
imã, esse kart, eu quero tirar. Eu quero ver como é que vai estar esses ímãs, moçada. O dono do carro não sabe quando foi a última vez trocado esse câmbio, esse óleo do câmbio. E por que eu quero ver esses ímãs, moçada? Porque esse vazamento do câmbio, o que aconteceu? Foi, como diz o gaúcho, emendaram o óleo, entendeu? Foram colocando óleo. O óleo, o câmbio baixava, eles foram colocando óleo no câmbio. Então eu não sei que óleo foi colocado, mas agora a gente vai remover totalmente e vai adicionar o Repsol, beleza, moçada? Então é isso aí, Toyota Hilux, serviço de reparo de vazamento no câmbio automático. Eu nem sei como é que eu vou fazer para colocar o título desse vídeo, senão vai ficar muito comprido, né? Vai ser reparo vazamento do câmbio, algo assim, beleza? Então é isso aí, vamos lá então, que a gente está agarrado na orelha, moçada. Ó, alinhamento já tá trabalhando, até uma 250 lá no alinhamento, ó. Uma F250 lá no alinhamento, deixa eu ir por aqui. E tá ali, ó, 250 fazendo alinhamento, moçada. F250. Logo, farei um vídeo sobre alinhamento, beleza, moçada? É isso aí, ó. O aparelho, ferramental do mecânico, do alinhador. Já tá trabalhando aí, moçada. Agarrado na orelha, hein? E olha aí. A nossa águia. Robusta. Beleza, moçada do BDA. Moçada do BDA. Vamos aproveitar que nós estamos gravando o vídeo do reparo de vazamento nesta Hilux aqui, para falarmos daquela Hilux ali. Sabe por quê, moçada? Hilux de inscrito do canal, moçada, é isso aí. Eu cheguei agora de tarde aqui, moçada, eu tava acabando de preparar um vídeo. E aí cheguei aqui, um amigo meu que é taxista, ele ligou pra mim e falou: Neto, cadê? Você tava... tem vaga lá? Eu falei: tem, velho. Bora, o que que é? Não, amigo do Paraná, vi um vídeo seu no YouTube e vai levar a caminhonete aí. Eu falei: não acreditei, moçada. Pois é, moçada, caminhonete do Paraná, moçada, aqui. Dá uma olhada nessa Hilux, moçada. Hilux 14-15 ou 15-15, Eugênio? 14-15. 14-15 Inside Black. É preta por dentro, você falou, né? É. Preta por dentro, moçada. Incrivelmente preta por dentro, moçada. Caminhonete nota 10, moçada. Nota 10. Eu tava olhando a qualidade desses carros do sul do país, moçada. Olha essa cruzeta do cardan dianteiro aqui. Dá uma olhada. Olha essa cruzeta. Parece nova, parece um carro novo. O Eugênio olhou embaixo. É, olhou embaixo, estamos olhando embaixo agora, né? O Eugênio olhou o motor, tá só aquela poeirinha, sabe? Tá em estado zero. Neto, essa caminhonete tem quantos quilômetros, Netão? Pessoal, tem 100 mil redondo, bilionário? 101 mil quilômetros rodados, moçada. 101 mil. Impressionante. E aí, moçada? Olha que coisa interessante. Essa semana eu coloquei o vídeo lá da folga da bucha do pedal, não foi? Pois então, esse cliente aqui, esse inscrito, deu barulho no pedal e ele foi procurar no Dr. Kogel a solução. Primeira opção foi o nosso vídeo. Olha que beleza, moçada. Ele viu o vídeo, já chegou aqui através do amigo taxista e já falou: quero, cadê o milionário? Quero falar com o milionário. Aí o milionário já agarrou na orelha e já trocou a bucha, moçada. Já tá trocado. Aí a gente tá vendo agora como ela tá com 100 mil, ele tá achando ela um pouco, um pouco instável assim, alguma coisa. Vamos ver os amortecedores dela. Mas é isso aí, moçada. Caminhonete com 100 mil quilômetros, moçada. Trocando, fazendo o serviço do pedal e o amortecedor. Vamos ver se vai precisar pela quilometragem, né, moçada? 100 mil já deu a vida útil do amortecedor, né? Olha aí, o milionário tá ali, ó, dando um talento no, nessa caminhonete do câmbio, moçada. Aqui, ó. O câmbio foi lavado, moçada, ali, ó. Lembra aquela sujeira que tava aqui? Aquele óleo escorrido? Pois então, olha aí, moçada. Tirou tudo fora, pra quando a gente montar esse câmbio lá, moçada, não ter nenhum vestígio de óleo antigo pra ficar falando: ah, ficou, tô pingando. Não. Já vamos trocar. Já vai tudo limpo, olha aí. Limpou o câmbio, lavou o câmbio. Você pode ver que melhorou muito o câmbio aqui, moçada, do que tava, que tá agora. Porque tem sujeira incrustada, moçada, que não sai. Entendeu? Ela não sai. Então agora tá aí, ó. O câmbio pronto, moçada. Pronto não. O câmbio lavado, vai receber os retentores novos. Isso aqui é o com vareta, ó. Isso aqui é o câmbio com vareta. Beleza?
Então é isso aí, moçada do BDA. Queria mostrar pra vocês essa caminhonete aqui do Pará. E linda, moçada. Não, vamos baixar ela. Vamos ver o motor. Vamos baixar ela, moçada. Caminhonete preta, original. Único dono. O pai dele comprou, o pai do cliente comprou ela. Tá com eles até hoje. A famosa Inside Black. Essa caminhonete aqui. E um inscrito falou aí no canal. Ele falou, ó, Netão, as SW4 interior preto é 7 lugares. Não tem problema, moçada. Sendo os preta, que eu gosto de 5 lugares. Por quê? Porque é de 7 e atrapalha o porta-mala. Mas enfim, vamos buscar a nossa SW4 ou uma Hilux 1515 nesse estado aqui também. Eu vou falar, viu? Também é show de bola, né, moçada? É isso aí, moçada do BDA. Olha aí, moçada. Nossa! Eu só tenho duas palavras para falar. Olha esse motor, moçada. Olha a qualidade das peças ali, ó. Impressionante. Impressionante. Olha só. Parece que nunca pegou terra na vida. Tem essa poeirinha agora. Deve ser do Mato Grosso essa poeira. Olha essa capa aqui de cima. Pretinha essa capa aí, ó. Que geralmente ela fica encardida, né? Aqui no Mato Grosso, pelo menos. O radiador tá até com as letrinhas bem legíveis ainda, ó. Porque geralmente essas letrinhas, elas somem, né, com o tempo. Sensacional, moçada. Sensacional. Claro. Vamos ver o interior dela, né, moçada? Olha aí. Show de bola, né, moçada? Olha aí, moçada do BDA. É muita categoria, hein? Olha. Interior preto. Nota 10. Nota 10, moçada. Carro do Paraná. Qual que é a cidade? Deixa eu ver aqui, moçada. Cidade. Paraná e Porã, moçada. É isso aí. Moçada do BDA. Show, hein? Show. Que legal, né? Ele tava com problema no pedal de freio. Fez a procura no Kogo. Apareceu o nosso resultado aqui. Tá aí fazendo serviço conosco. Beleza, moçada? Então, bicada no like. E você que tá pensando em trazer a caminhonete, traz aí. E vamos. O pessoal aí perguntou pra mim. Eu vou organizar aí, moçada, um hotel, alguma coisa pra vocês vierem pra cá. Quem quiser vir aqui, beleza? Tamo junto. Moçada do BDA. Aí, ó, na Hilux do nosso inscrito, moçada. Colocamos o... Vamos trocar o amortecedor dianteiro. Olha o talento do milionário, moçada. Ele lavou o amortecedor. Lavou a mola. Esse aqui, moçada, é um amortecedor velho, tá? Ele lavou a mola, lavou o amortecedor. Colocou aqui na morsa. No famoso torno de bancada. Certo? Limpou aqui a ponta da rosca. Olha o celular novo aí, moçada. O foco como é que é top. Limpou aqui a ponta da rosca. Pra quando for limpar aqui, sair certinho, bonitinho. E vamos meter dois amortecedores novos na dianteira, moçada. É aquele detalhe que eu já expliquei pra vocês, moçada. O detalhe do amortecedor. A gente coloca a bucha de pneu agora ali, ó. Que evita que essa bucha estoura e fica fazendo aquele barulho incômodo, assim, ó. Tique, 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 tique. Beleza? Cai a bozo. Vai pro carro aqui, moçada. Essa bucha aqui, ó. Essas duas buchas aqui, ó. É essa que tá aqui embaixo, né? Ela fica esmagada assim. Tem uma aqui embaixo. Aí eu coloco duas de pneu aqui, ó. Porque algumas vezes essa bucha estoura e a haste do amortecedor fica pegando no prato aqui, ó. Aí fica tic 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 tic, entendeu? Tic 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 tic, entendeu? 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 Então isso, ó, deixa eu focar. Opa, focalizou aí, moçada. É isso aí. Nota 10, moçada. Nota 10. Beleza? E aqui, moçada, ó. Essa aqui é o número da peça, da bucha do pedal do lado freio, moçada, ó. 90386-13015. Esse aí é o número da bucha, moçada, aqui, ó. As duas velhas tá aqui dentro. Já colocou as duas novas lá. Beleza. Então é isso aí, ó. 90386-13015. A bucha do pedal do acelerador.
Beleza? É isso aí. Moçada do BDA. Olha aí, moçada. Tô dando uma volta aqui na caminhonete do nosso inscrito lá do Paraná. Vi o vídeo do pedal da embreagem. Já trocamos a bucha do pedal, ó. 101.005 km. Certo? Olha aí, moçada. A famosa Hilux. Essa aqui, moçada, é 1415. Mas é Inside Black. Eu vou confirmar depois se ela é 1415 ou 1515, moçada. Mas é um espetáculo de caminhonete. A diferença que eu vejo em relação a essa W4 é aqui no painel, ó. A Hilux, ela é cinza, é prata o acabamento, tá vendo? Acabamento prata. Mas aqui o restante é todo igual a 34, vamos dizer assim. Vamos lá. O cliente tá acabando de chegar aqui, ó. Estou indo pra lá agora. Tá filmando aí, né? Tô. Acabou de chegar no táxi ali o dono da caminhonete. Impressionante, moçada, a caminhonete, a qualidade dela, moçada. Impressionante, ó. Interior preto, console preto, couro preto, bandô de portas pretos, forração de porta preto. E aonde esse W4 tem aquele acabamento cinza madeirado, ela é esse aço escovado, um cinza escovado aqui. Muito bom. Muito bom, moçada. E como eu falei pra vocês, eu ando nessa caminhonete. Ela tem uma qualidade, moçada, uma ergonomia. Ela tem uma... como é que eu falo pra você? Uma posição de dirigir que eu não sei o que tem de diferente, que ela é melhor que as outros anos, beleza? Fantástico, fantástico, nota 10. Beleza, moçada? Então já tô acabando o teste aqui. Parou o barulho do pedal. O amortecedor, então, a impressão que me dá é que aumentou um pouco a altura da suspensão. E o caminhonete tá firme, moçada. Ficou nota 10, beleza? Então é isso aí. O proprietário dela conheceu nós pelo canal. Aquele vídeo, repito, pelo vídeo do pedal de freio, né? Aquele vídeo do pedal de freio da Hilux. E aproveitamos e fizemos troca do amortecedor dianteiro, beleza? É isso aí. Moçada, eu já vi proprietário caprichoso de caminhonete. Mas o nosso inscrito aqui do Paraná está de parabéns. Como eu só tenho duas palavras para ele. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Vivo 4x4. Olha isso aqui, moçada. Ele botou uma fita crepe em cima daquela soleira. Sabe aquela soleira cromada que a Hilux tem aqui? Escrito Hilux? Pois é, então ele tá trocando aqui pra não arranhar, já que ele tá viajando, pra não arranhar, moçada. Eu falei pra ele, ó, o dia que você quiser vender, você me fala. Moçada, ele é 1415, ó, fabricação 2014. A caminhonete está simplesmente impecável, moçada. Imaculada, eu diria. E tá querendo vender? Ó, não fala assim não que eu compro, hein? E moçada, que caminhonetaça, moçada. Essa soleira aqui, deixa eu ver se ela tá à mostra desse lado. Aqui, ó, a pontinha da soleira aqui, tá vendo? Essa soleira aqui, ó, é escrito Hilux nela, né? Ele coloca em cima, ó, pra não riscar, moçada. Caprichoso, hein? Caprichoso demais, moçada. Olha aí, Hilux prata, 1415. Interior preto, moçada. Espetáculo de caminhonete, moçada. Espetáculo, olha aí. Show de bola. Moçada do BDA. Olha a dupla. Os antigos. Os pré-históricos. Os dois, moçada. Os dois. Flashneg e milionário. Aô! Como é que coloca a música dos dois agora, hein? Moçada, retentor traseiro. Já foi trocado, gente? Não, só removido, né? Tá, foi removido, vai ser instalado, moçada. Câmbio foi lavado. Flashneg tá instalando o conversor de torque aqui, ó. Toda a habilidade do Flashneg. E ali, moçada, tá o flex plate do câmbio. Essa peça aí, ó. Câmbio automático não tem volante, tá, moçada? Tem flex plate, que é esse prato aqui perfurado. E o retentor do volante já foi colocado. Tranquilo? Então tá aí, ó. Remontando o câmbio aqui na instalação, na troca dos retentores desse câmbio automático da Hilux aqui. Aí em seguida, moçada, quando a gente fizer a instalação do câmbio, aí a gente vai fazer a troca do óleo do câmbio automático dessa Hilux, beleza?
É isso aí, moçada. Bicada no like. Aí, moçada do BDA 4x4. Nessa Hilux fazendo revisão de vazamento no câmbio, removemos o cárter aqui do câmbio automático, moçada. Olha a quantidade de óleo que fica em cima do cárter, mesmo após ter feito o esgotamento, moçada. Ter feito o dreno do óleo. Olha aí. Agora vamos jogar esse óleo fora lá. Derrama ali, pela melhor, por favor. Leonardo vai derramar o óleo e pra gente ver os ímãs, moçada. Olha o óleo preto. Tem até água aqui, parece uma sujeira, é, moçada. Olha ali. Uhum. Tem até água no câmbio, moçada. Nossa, esses ímãs. Misericórdia. Olha aí, moçada do BDA. Olha a altura desse ímã aqui, gente. Olha aqui, esse aqui. Olha a altura de sujeira. Aqui, Carlinhos, ó. Olha, Carlinhos, só pra você. Moçada, tem até uns partículas grandes aqui, ó. Tô passando a mão assim, ó. Olha aqui, ó. Dá até pra ver, ó. Tipo um arame aqui, ó. Olha, ó, as pontas aqui, ó. Olha aí. Nossa, olha lá, olha lá. Tem até uns fiapos de ferro. Olha isso aqui, moçada, uns cavacos. Olha a quantidade de limalha nesse outro câmbio aqui. O cliente vai até sentir a diferença, moçada. Olha aí. Só que nesse caso aqui, moçada, eu falei pra ele, falei, ó, esse óleo tá muito sujo. Pode acontecer desse câmbio der problema. Ele falou, não, vamos fazer então. Vamos trocar o óleo para testar. Então tá aí, moçada, ó. Trocando o óleo. Impressionante, né? Impressionante, moçada. A sujeira. A quantidade... Nossa. É que não dá... A sensação tátil aqui no ímã, vocês não conseguem ver. Mas tá profundo, moçada. A limalha nesses ímãs aqui. Eu tô sentindo uns pedaços de ferro maior, assim, pontudo, pontiagudo. Moçada, óleo de câmbio, troca no máximo 80 mil quilômetros, você troca. Mas o protocolo indica 50 mil quilômetros, beleza, moçada? É isso aí. Vamos dar o talento agora no cárter aqui. E vocês vão ver a diferença daqui a pouco. Moçada do BDA, olha aí a Hilux está trocando o óleo do câmbio, moçada. Olha o cárter como é que fica depois da nossa higienização. Ficou top, né, moçada? Hã? Olha aqui, moçada, o ímã. Sem nenhum vestígio de sujeira. Olha aí. Olha. Olha esse outro aqui. Lembra aquela sujeira? Olha aí, moçada. Que beleza, né, moçada? Nota 10, hein? Vou até acertar aqui, ó. Deixar retinho, moçada. Então, moçada, esse aqui é o protocolo Águia, moçada. Este é o protocolo Águia. Não tem erro, moçada. Tem que tirar fora o cárter. Tem que fazer. É obrigatório. Vital. De vital importância para a qualidade de serviço de troca de óleo do câmbio. Tira o cárter fora. Tira o câmbio fora. Tira o cárter. Tira o cárter fora. Tira o filtro. Remove os ímãs. Lava os ímãs. Lava o cárter por dentro e monta no lugar. Beleza, moçada? Olha aí. Agora sim, moçada, agora ele vai pro lugar, beleza? Serviço Top Gun. Toyota Hilux, que a gente fez a manutenção no câmbio dela. Trocamos o óleo, trocamos o filtro e fizemos toda a parte de vedação aqui, moçada. Olha aí, câmbio montado, pronto. Vocês viram o cárter, como estava sujo. Agora está aqui lavado, pintado. Olha o novo, serviço pronto, moçada. Serviço Top Gun. Já andei bastante com ela. Andei na cidade, ó. Graxa azul nas cruzetas, tá vendo? Graxa azul. E aqui foi do... A gente aproveita, moçada, mesmo que seja serviço de câmbio,
gente já faz um engraxa a caminhonete pro cliente. Já faz essa, goma, assim, essa revisão rápida nela. E o celular novo, moçada, tá bom? As imagens? Tudo gravando com celular novo agora, moçada. Então é isso aí, moçada. Hilux fez a troca desse retentor aqui, saída. Trocou óleo do câmbio. E os dois retentores aqui, tanto o do volante quanto o do... A gente chama da moringa, moçada. Ou do conversor de torque. Foi feito aí, beleza? É isso aí. A rampa do alinhamento da Águia tá style. Então vamos lá, moçada. Hilux 2005, 6 essa aqui. Primeiro modelo pitbull, que a gente chama. Enfim, esse modelo mais novo aí. Então é isso aí, moçada. E assim nós encerramos mais um BDA, o seu canal, mais um vídeo do seu canal BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Gostou, moçada? Então é isso aí. Se inscreva no canal e dá like no vídeo. Não, eu não vou falar isso não. Quem vai falar isso sabe quem que é? A mensagem mais classe A ainda, que é das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonete está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!